dia para todos. Eu dei palestra a vida inteira depois dos 20 anos, lá em Campinas, em tudo quanto era lugar, de igreja, de colégio. Nunca fiquei nervosa, hoje eu estou hiper nervosa. Pela primeira vez eu estou nervosa. Então é com muito prazer que eu estou aqui, nem era para eu estar, mas eu quis estar. E eu elogio aí o reitor e a turminha dele, que foi muito bacana. A gente tem orgulho mesmo do seu trabalho, de toda a Unifei. Na minha família, todo mundo tem engenheiro formado aqui. Só o meu irmão e um cunhado meu que morreu, Cortês, que formaram em Inatel, que você está boa da Santa Rita, né? Santa Rita do Sapucaí e do Inatel. O resto é tudo engenheiro, né? Então, eu quero agradecer essa oportunidade que eu quisei firme aqui estudo. Desejar para vocês todos, principalmente os formandos de 50 anos atrás, tudo de bom, né? E que Deus continue abençoando vocês e suas famílias. É muito importante a família. Então eu quero deixar bem claro para vocês, continue sendo como vocês foram esses anos todos de vida, não só os 50 de formato. Mas olha, família tem que ser prioridade. Nós formamos, casamos, né? Também foi meu caso. Não formei engenharia, mas formei professora primária no Colégio Sagrado Coração de Jesus, no mesmo ano que vocês, em 68, casei em 69. O ano que vem eu faço 50 anos de casada, faço 70 anos de idade, que eu estou com 69 e 49 anos de casada. Então eu desejo que vocês continuem como são, continuem fazendo o que fizeram esse tempo todo, né? Mais de 70, porque eu acho que 60 não tem mais ninguém aqui, ou tem? Formato não tem, né? Então que vocês continuem exatamente, mas ponto como prioridade, Deus na vida de vocês e de todos os seus. E em segundo lugar, a família é muito importante. Um ato errado de vocês pode prejudicar a mulher que vocês tiveram e ainda não morreu, tem até hoje, e sofre tanto com atos errados. Então eu deixo essa observação para os formandos de 50 anos, que família, depois de Deus, é, né? Então que vocês sejam bons pais, bons exemplos para os filhos. Eu tive três filhos maravilhosos. O primeiro meu era para estar hoje com 47 anos de idade, se fosse vivo. Morreu aos 18 anos e, para minha felicidade, aqui em Itajubá, saindo do clube itajubense, entrou um velhinho de bagageira na frente dele. Estava ele e um colega que tirou ele dormindo da cama para virem jogar tênis, nadar. E na volta o velhinho entrou na frente dele, foi desviar a telinha, entrou dentro de um buraco. Tinha um buraco na pista. E bem naquele lugar não tinha acostamento. Caiu lá embaixo. Ele teve três fraturas pernianas e veio aí para o hospital de Itajubá, mas morreu. Então eu tive essa infelicidade. Mas Deus em mim é tão bom, tão forte, né, para todos. Falando de mim, que ele me segurou na mão e eu venci. Então eu já tive muitos problemas sérios, não com filho, graças a Deus. Meus filhos, o João, que morreu aqui, está com 18 anos, um amor. O Normando, meu filho, outro filhão, beijoqueiro, adora me beijar, me abraçar. E a Francine, minha filha, que é delegada civil, tem 32 anos e o Normando tem 39. E o João, se fosse vivo, estaria com 47. Então, olha, paz aí, porque as mães são mães, de verdade. Paz. É a sua mulher em primeiro lugar, depois de Deus. E depois vocês fazem o que vocês querem. Um abraço para todos vocês e parabéns pela festa. Obrigado.
atrás e ver a grande evolução da nossa escola, do nosso IEI que teve. Nós começamos a estudar lá na frente da igreja, depois com o sistema de crédito evoluímos lá para o prédio da Codorna, depois mudei para cá, mas há quase 20 anos que eu deixei de ser professor aí na graduação. Continuei trabalhando com o professor Jussi, mas já tem menos de 10 anos que eu não dou mais aula. Eu fiquei bastante feliz, eu acompanho, não tão de perto, o trabalho aqui da nossa universidade, e é isso mesmo. Nós só acredito que nosso um país só tem sucesso se investir continuamente na educação. Então, você, da Roberta, professores, estão, o Eli, né, estão de parabéns aí no trabalho. Eu tenho vários conterrâneos da nossa universidade, agasalha muitos alunos da região, acho que muito mais do que antigamente nós tínhamos alunos não só do exterior, como também de vários estados. Hoje a nossa universidade, né, eu vejo lá sobre o posto de Caldas, tem muitos alunos aqui, tem muitos alunos que trabalham conosco lá ainda na distribuidora de energia elétrica, são muito entusiasmados com a nossa universidade. Eu tive a satisfação, prazer, de ter dois irmãos que foram professores aqui, Pirajara, que faleceu o professor, o Manuel, que dividia a sala com a Roberta, estava falando com os amigos. Eu vinha de Poço Caldas da aula aqui, quando chegava no final da tarde, eu ia buscar o Manuel, meu irmão, e dividir a sala com a Roberta na mecânica. Então, de lá para cá, a nossa universidade, a nossa escola cresceu muito, graças ao trabalho deles, mas com certeza com o apoio de vocês, principalmente com a credibilidade que nós todos e vocês têm emprestado à nossa instituição. Acho que nós temos que continuar fazendo isso. Quero aproveitar a oportunidade do microfone para agradecer e cumprimentar aqui o Zezão, o Mazinho e todos aqueles, o Zé, o Manuel, que é um trabalho muito ingrato organizar uma festa dessa. E fico muito feliz, estava falando para minha esposa, de ver tanta gente aqui, uma turma, eu participei de outras escolas, e a gente não tem uma participação, não tem aí uma frequência dessa. Muito obrigado pela oportunidade, eu parabéns para vocês que estão aqui agora com essa incumbência de levar a nossa universidade cada vez mais para frente e desejar a nós que estamos aqui festejando nossos 50 anos, mais outros 50 de, né? E eu concordo mesmo, acho que o Poti estava falando ali que a gente precisa encontrar bastante. Aproveita e lança a candidatura para o prefeito. Ah, mas você não está. Eu trabalho com o serviço público municipal do Poço Caldas muitos anos, desde quando dava aula aqui em tempo parcial. E a cada vez, o Mazinho sabe, cada vez que chega perto dessa época de eleição, o pessoal insiste, ah, você queria eu, a minha família, não minha mulher, quer que eu me candidate anteontem, mas acho que eu não deixo me morder pela mosca azul, não, né? Eu continuo trabalhando lá no município. Mas se dependesse dos amigos aí, do Zé Manuel, do Gilbertinho, essa turma aí, né? Eu vou pensar com carinho, viu, Gilbertinho? Na próxima, que o prefeito do Poço Caldas do Miosa, porque deve ser candidato à reeleição, mas eu vou ver se eu pedir. Mas espero que todos vocês transfiram os títulos de eleitor de vocês e das famílias para votar em mim. Muito obrigado, Rodrigo. E a gente esquece de falar. Então, se vocês tiverem oportunidade, esses dias aí, uma das cidades que foi visitar, apresentando em Itajubá, apresentando a Unifei, alguém falou, pô, eu preciso ir lá nesse lugar antes de morrer. Eu falei, não, você tem que ir muito antes de morrer, porque se tem uma vontade louca de morar lá, se for perto da sua morte, você não vai ter tido essa felicidade. Então, tem que falar para quem puder conhecer o presidente da turma toda, de que eles têm que ir a Itajubá também. Tá certo? Itajubá é uma coisa, a gente tem recebido aqui visitas, as mais importantes, cônsul inglês, cônsul holandês, em Taiwan tem estado com cônsul, mas o equivalente dele com a gente, missão chinesa, porque Itajubá virou um caso de estudo de questão de empreendedorismo mundial. Né? Nós temos uma aluna aqui da administração, menos de 30 anos, que é a dona da AgroSmart, que é um caso internacional de sucesso, a irrigação aí, inteligente. Ela é conhecida hoje, é uma das mulheres mais influentes no empreendedorismo internacional. Então, é uma coisa que precisa ver, né? E precisa ver no começo do governo, porque a gente tem muito para falar, a gente tem muito para mostrar. Esse campus aqui das públicas é o campo mais bem administrado que tem, não é por nossas palavras, é o pessoal que vem visitar a gente, vem se fazia tempo que não via um campus tão bem cuidado. Né? Então, outro dia também, por nossa coincidência, essas coisas a gente precisa falar. Então, a gente precisa falar para o teu domínio, perdoa, mas eu vou falar um pouquinho.
E uma outra coisa, recebemos uma visita aqui esses dias, simplesmente o maior montador de celular do mundo, uma empresa chinesa, tem uma fábrica, duas, três fábricas no Brasil. O CEO é daqui de Belém, formado aqui. E foi uma coincidência isso. E aí ele disse pra gente o seguinte: olha, eu vou dizer uma coisa para vocês, hardware no Brasil só tem duas cidades, Itajubá e Santa Rita. Então vocês vejam o que, que é. Precisa falar para a turma, tem que ver lá Itajubá. Outro dia, também eu e o Dagoberto tivemos o privilégio de receber aqui a Luísa Trajano. Todo mundo deve conhecer a Luísa Trajano, também uma das mulheres mais influentes aí do país. Por que, que ela esteve aqui? Ela comprou uma empresa nossa aqui da incubadora, um ex-aluno nosso, e fez dele o diretor. Ela é conhecida como a Amazon brasileira. E ela foi visitar também o Dagoberto, lá em cima, no quinto andar. Ela ficou quase uma hora com a gente, só nós praticamente quatro pessoas, e ela disse: puxa, essa é a notícia que precisa dar no Brasil. A gente só vê desastre, violência. O Brasil tem muita coisa para contar, e em parte, aqui está em Itajubá. Passou para a gente um desafio. Ela quer fazer um centro de tecnologia, ela, por causa da questão da venda por e-commerce, né? Itajubá é um dos locais que ela está olhando. Então vejam a importância que tem, né, esses projetos todos que a gente está trabalhando. E para finalizar, se eu vou ficar aqui me alongando muito, né, e vocês têm com certeza um monte de coisa para fazer hoje, mas a nossa incubadora, as startups aqui, no país, a maior razão de sucesso do país, de empresa que dá certo quando vai para o mercado, é a gente estar de volta. Tá certo? Então isso tem feito um movimento de muita gente vir para cá para entender o que está acontecendo. Esse sistema de universidade, a cidade ajudando, o vice-prefeito, para vocês terem uma ideia, um aluno de mestrado nosso, terminou agora, muito integrado com a gente. O Observatório Nacional, que não foi falado, mas tem gente no mundo inteiro aqui. Recentemente fizeram um telescópio que enxerga 50 mil quilômetros, objetos de 10 centímetros. Essa é a tecnologia que tem aqui. Então o pessoal tem que vir aqui porque aqui as coisas estão acontecendo, para o bem do país. Obrigado a vocês. Grande dia para vocês. As coisas estão aqui, se alguém quiser falar alguma coisa, a peça é sua. É uma vai ter uma oportunidade. Ah, e outra, só uma recomendação. O Dagoberto falou para convidar vocês daqui a 5 anos, né? A minha turma fez 35 anos e nós já decidimos que agora é de 2 anos, a cada 2 anos e meio a gente conta de novo. Tem mais? Então, cada 2 anos e meio nós estamos aqui. Isso é um trabalho para vocês, né? É lindo. Vocês, quer falar alguma coisa com o ex-professor aqui? Vem, tem que dar uma mãe aqui para a turma aqui, tem que provocar a turma. Vai. Nós, além de engenheiros, nós temos também um escritor na turma, e ele fez uma edição especial do cinquentenário da nossa turma, e eu gostaria que ele entregasse para você, para o nosso querido professor lá, exemplares do nosso livro, da nossa história, que conta um pouco da nossa saga. Seu chefe de gabinete não recebeu dele, nada vai acontecer na mesa. Obrigado. Meus caros, você se lembra que eu comecei a minha fala falando das vidas que se entrelaçam e o fato de nós estarmos aqui reunidos não é por acaso, né? A vida nos trouxe juntos nesse momento. Parte disso está explicado aqui. Eu certamente falei com muito carinho e muita atenção. Parabéns a todos. Muito obrigado. Parabéns a você. Parabéns. Vamos fazer uma prova do campus pela parte externa. Realmente está maravilhoso. Mudou muito nos últimos 5 anos. Há 5 anos atrás, no auditório, como você falou, tive a oportunidade de falar um pouco da história da nossa turma. E isso está registrado também aí.
começamos com o IEI, formamos com o EFEI, éramos eletrotécnicos, saímos engenheiros eletricistas ou mecânicos. Com muitos apelidos, alguns impublicáveis. Carinhosamente chamado pelos mecânicos de macacos de poste. Os engenheiros eletricistas nos chamam de graxeiros. Esse é o nosso milhão. Gente, são 34 cursos diferentes. Vocês conseguem imaginar a quantidade de apelidos. Vários agora publicados, sabe por quê, meu irmão? Porque nós estamos numa época politicamente correta. Mas ali em off são publicados mesmo. Mas quero parabenizar mais uma vez. A escola está muito bonita, parabéns pela evolução. Nós temos acompanhado notícias através dos boletins lá da Unifei, né, que tem nos mantido bem informados a respeito da economia conhecida na faculdade e também através do site. Só aproveito falar para todo mundo: tem um site maravilhoso da Unifei, vale a pena ser consultado. Muito obrigado, professor, mais uma vez pela recepção. Viu? Vocês sempre são muito gentis com a nossa turma. Muito obrigado. Bem lembrado, essa observação mostra que as características primordiais para que esse empreendimento fosse colocado aqui foi não só essa subestação, mas também o fato da universidade estar presente, porque sem a universidade não haveria, obviamente, nenhum processo de agregação de valor em termos de uma tecnologia, de um laboratório dessas dimensões. Muito bem, eu não sei se eu respondi. Continuando, por gentileza. Está vivo? Nós temos a semana passada o futuro presidente, né, declarou duas coisas. Um, que ele quer vir visitar Santa Rita, que é considerado um vale do silício aqui do Brasil. E outra coisa, ele falou que ele quer entrar de cabeça em Niobe. O primeiro laboratório dessa está sendo feito no Mackenzie, no Rio Grande do Mackenzie. A EFEI, a Unifei, o EFEI. Pensa em entrar nessa área também, não, né? Que é o futuro do futuro hoje, vai ser esse. É isso aí, ó, a palavra vez. Meu amigo, você está me perguntando para a pessoa errada. Eu vou te contar o que é o reitor. O reitor é simplesmente um indivíduo que procura atrapalhar. Ele procura evitar que outros atrapalhem, ele procura evitar que ele próprio atrapalhe. Então você está me fazendo uma pergunta que em tese eu, como especialista, que não sou, não terei condições de responder. O que eu posso dizer para você como dirigente é que nós temos um grupo de profissionais extremamente interessados em estar aberto a qualquer tipo de manifestação. Especificamente com relação a tecnologias que envolvem o NIOC, eu não sou capaz de te dizer. Mas eu vou capaz de dizer para você quais são os grandes laboratórios que estão trabalhando, por exemplo, com materiais compostos de última geração, estão trabalhando com energias renováveis, e essas pessoas estão se apresentando como disponíveis para poder, obviamente, estarem receptivas a esse tipo de abordagem. Mas assim, especificamente, lamentavelmente, não sou capaz de dizer.
Alguém quer fazer alguma pergunta ao nosso reitor, professor Carolero? E livres. Sobre o projeto que está sendo desenvolvido pela Petrobras. É o que o Gesão está perguntando aqui. Desculpe, o nome do senhor é Gesão. Gesão. Zé Ferraz. Zé Ferraz, ótimo. Deixa eu aproveitar e perguntar, o Dalton está por aí, não? Não, ok. Ô, Dalton, está te procurando aí, não está me encontrando. Meu conterrâneo. Você está bom? Tá. Cadê o Jorge? Ah, tá ali escondidinho ali atrás. Tudo bem, Jorge? Me desculpe aí chamar a atenção, é que eu sou muito chinês como ele. Se eu não fizer direito aqui, eles acabam com a minha vida na piscina. Mas tá bom. Oi? Tá certíssimo, obrigado. É, de fato, eu comentava há pouco, nós estamos passando por um momento muito interessante. É uma pena que o nosso colega, o professor Marcos Aurélio, não esteja aqui. O comentário é o seguinte, aqui em Itajubá nós temos a maior quantidade de óleo cru fora das costas brasileiras. Estão depositadas aqui em Itajubá para pesquisa. Nós temos aqui um laboratório, que é o LUSEC, Laboratório de Separação. Essa tecnologia tem feito uma série de centrífugas de tamanho relativamente reduzido, e esse laboratório mantém convênio não só com a Petrobras, como com uma série de instituições de empresas petrolíferas, não só brasileiras, British Petroleum e outras mais. E à frente nós temos aí um colega, professor Marcos Aurélio. Ele nos conta que na área de expansão da universidade, que fica mais ou menos 4 quilômetros aqui, nessa área de expansão, parte dela, cerca de 400, pouco mais de 400 mil metros quadrados, 430 e poucos mil metros quadrados, foram disponibilizados para a construção do Parque Científico e Tecnológico de Itajubá. E o resto dessa área é uma área maior para a expansão da universidade. Nessa área, o próximo empreendimento vai ser um projeto de mais de 100 milhões de reais no primeiro momento, envolvendo um grande laboratório patrocinado inicialmente pela Petrobras, para que esse núcleo inicial, que é o LUSEC, possa se expandir. Então, esse laboratório e esses recursos vão permitir, inclusive, que seja uma das empresas âncora desse novo Parque Científico e Tecnológico. Mas pegando carona, viu, Zezão, na sua pergunta, é uma outra notícia espetacular que nós temos para a região e para o Unifrio, obviamente, é a construção do maior laboratório para análise de equipamentos de alta tensão. O Hemisfério Sul já está patrocinado pela Confederação Nacional da Indústria, da ordem de mais de 400 milhões de reais, sendo que um pouco mais de 150, quase 170 milhões, são de recursos da ANEEL. E o objetivo é que esse grande laboratório, que não vai estar localizado no Parque Científico, mas ali, para quem entra na cidade, vindo de Santa Rita, esse grande laboratório de ensaio de alta tensão, ele vai ser uma coisa que, guardada as devidas proporções, é maior do que o SEMPS. Porque o SEMPS cuida de média tensão, viu, Cícero? Esse grande laboratório, ele mexe com alta tensão. O professor Zé Arnaldo colocou, essa é a área de expansão da universidade, e a parte que está rachurada é o Parque Científico e Tecnológico da ordem de 460 mil metros quadrados. Ou seja, nós temos já uma figura jurídica que se chama Inovai, envolvendo vários fundadores, especialmente a Unifrei, a Prefeitura Municipal de Itajubá, a Secretaria de Ciência e Tecnologia e Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais e algumas outras entidades
construir o Inovai para que seja a figura jurídica responsável. E o Conselho Universitário da Unifei disponibilizou em regime de comodato por 50 anos essa área para o Parque Científico e Tecnológico. Quer dizer, é a universidade indo muito além daquele aspecto meramente educacional, mas contribuindo efetivamente para a agregação de valor. Por gentileza, agora sim. É a única equipe brasileira representando um país na Austrália numa competição internacional. E eles fizeram esse filme aí já há algum tempo para mostrar para vocês um pouquinho da nossa universidade e da visão deles. Ótimo.